Ana Cláudia. Nós estamos aqui na Vila Infinito, em São Francisco Xavier, né? Que está acontecendo um retiro de autocuidados das pacientes da Casa Paliativa. Casa Paliativa que você foi uma das fundadoras e mantenedoras até hoje, né? Eu queria que você contasse um pouquinho, né, como é que foi a criação, né, que tem, além da Casa Paliativa, tem a Casa do Cuidar também, e falasse um pouquinho de você, quem que você é. Bom, agradeço a chance e a oportunidade aqui da gente partilhar essa história que para mim é muito valiosa. A Casa do Cuidar, ela surgiu em 2002, quando eu escrevi o texto sobre a proposta desse trabalho. Eu lembro que foi uma noite de insônia, assim, que quando perde o sono, perguntando qual o sentido da vida, né? Para que eu tô aqui, o que eu tô fazendo. E eu escrevi o contexto todo do que a Casa do Cuidar faria, que teria como princípios fundamentais oferecer a prática e o ensino de cuidados paliativos no país. Naquele tempo no Brasil não tinha nenhuma formação de cuidados paliativos dentro do nosso país, só fora. Tanto que a minha formação oficial assim, veio de fora, do Instituto Palion na Argentina e da Universidade de Oxford. E depois dessa formação, eu fundei a Casa do Cuidar de fato. Ela saiu dos sonhos e foi para o papel, a gente fez o estatuto. E quando nós fundamos a Casa do Cuidar, fui eu e mais 3 profissionais de saúde, né? Mais um médico e mais 2 psicólogos, uma psicóloga e um psicólogo. E a Cris Prade, que é uma das psicólogas que formou comigo a Casa do Cuidar, trabalha ainda na Casa do Cuidar comigo e ela mora em Londres. Então não existe fronteira para o trabalho do cuidado. Quando nós fizemos a Casa do Cuidar, nós percebemos que se tivéssemos 10 horas ou as horas que a gente tivesse disponíveis para poder oferecer esse trabalho voluntário, esse trabalho só poderia ser dedicado para pacientes se a gente fosse atender. E aí seria um número muito pequeno de pacientes sendo atendido e sendo contemplado com essa visão ampliada do bom cuidado. E entendemos que o trabalho inicial da Casa do Cuidar seria prover a formação de cuidados paliativos para os profissionais de saúde interessados. E assim nós fizemos até 2019. Em 2019, numa conversa com a Michelle, eu a conheci por causa da Renata, que era uma das fundadoras do perfil Paliativas do Instagram. E eu me aproximei da Ana Michelle, ela fez o curso da Casa do Cuidar, de formação de profissionais de saúde, que é um curso que acaba sendo aberto para pessoas leigas que estejam envolvidas no propósito do cuidado, no propósito da saúde. E ela fez esse curso, e no final do curso eu perguntei para ela, por que não tem nenhuma associação de pacientes de cuidados paliativos? E as ONGs que tem são ONGs que trabalham com temas específicos de doença, né? Então tem ONGs vinculadas à oncologia, ONGs vinculadas a Alzheimer, a Parkinson, a esclerose múltipla, a esclerose lateral amiotrófica. Você tem várias organizações que, na verdade, quando falam de pacientes, elas oferecem para estas pessoas um contexto muito pequeno de participação como autoridade de decisão, eles não se tornam consultores do projeto. Eles se tornam vítimas daquilo que as pessoas acham que tem que oferecer para eles. E aí, chamei a Ana Michelle e falei, por que não tem isso? Ela falou assim, porque toda vez que eu perguntei para essas outras organizações se havia esse espaço, elas disseram que não era interessante, porque era muito caro ou porque os pacientes não iam se interessar em fazer um projeto para eles, eles preferiam algo que era feito para eles e não por eles. Até falei errado agora, um projeto feito por eles, né, que eles realizam o projeto. E aí ela nunca teve uma resposta sim para um espaço. E tinha a questão também de espaço físico, que ia se custar caro você alugar aquilo e desenvolver, e enfim, fazer alguma coisa realmente voltada para esses pacientes. E naquele tempo a gente tinha acabado de alugar o imóvel da Casa do Cuidar, porque a Casa do Cuidar até 2019, eu falo que era uma casa muito engraçada, que não tinha teto, não tinha nada, porque a gente alugava um espaço de cursos para a formação das pessoas, mas a gente não tinha uma sede, que era só nossa. E nós naquele ano conseguimos o recurso para alugar essa casa e começar a reforma. E aí eu chamei ela para conhecer a casa, que estava ainda no
nos escombros assim do início da reforma, no final de 2019, comecinho de 2020, e perguntei para ela: escolhe uma sala. Aí ela olhou assim para mim e falou: como assim escolher uma sala? Assim, escolhe a sala que você quiser, que vai ser sua, vai ser da casa paliativa. E ela falou assim: como assim? Mas a gente fica no lugar que der. Eu falei: não, tem que ser um lugar escolhido por vocês. Você representa os pacientes, então você escolhe a sala. Escolheu a sala, uma sala lindona, assim, na parte térrea, né? Que foi onde a gente conseguiu o recurso para reformar. A parte de cima, a gente ainda não apareceu esse recurso para reformar. E aí, ela escolheu a sala e nós começamos a fazer os planos sobre o que, que nós faríamos por pacientes e ofereceríamos para eles como espaço também de construção da ideia deles. Como que nós vamos fazer isso? E nas conversas todas muito fluidas, incríveis, eu e ela, a gente tem uma sincronicidade de ideias e capacidade de planejamento e execução muito boa, só que a pandemia chegou. E a pandemia chegou um mês antes da gente fazer a inauguração da Casa do Cuidar. E na época nós tínhamos já duas turmas começando a formação de cuidados paliativos e eu decidi que nós não iríamos parar e esperar a pandemia melhorar, porque teve gente que acreditou que ia ser um par de semanas, né? Ou a quarentena durar 40 dias, né? E foi a melhor decisão que eu pude ter tomado na minha vida, de dar sequência. E dando sequência ao curso, nós demos sequência também na casa paliativa. Conversamos e falei: Nami, não vai dar para a gente esperar o dia que puder ser presencial, porque são pacientes de muito risco. E mesmo que nós tenhamos uma ótima demonstração de ciência aí, com vacina, com tudo, nós vamos demorar muito tempo para colocar em prática isso. E os pacientes, eles não têm tempo para esperar. Tem gente nesse momento que precisa muito do que nós podemos oferecer. Vamos começar online. Nós temos a plataforma Zoom, um número não ilimitado, mas um número bem grande de possibilidade de participação. Vamos começar online. E assim começamos. Fizemos a abertura e criamos um grupo fechado no Facebook, que tem mais de 2.300 pessoas, entre pacientes e familiares e profissionais de saúde. E vinculamos a Casa Paliativa no propósito também de ensinar, de colocar esses pacientes como mestres do cuidado. Então eles participam tanto do curso avançado, teve o curso de capelania que eles participam, tem o curso dos sentinelas que eles participam também. E nós fizemos ao longo desse tempo aí de 2020, 2021 e começo, agora 2022, mais de 130 aulas, várias oficinas com os pacientes, leitura coletiva de livros, e a gente fez o primeiro retiro, que foi a cereja do bolo da leitura do livro Mulheres que Correm com Lobos. E aí teve o retiro das lobas aqui com 20 pacientes aqui na Vila Infinito. E hoje, amanhã, nós vamos fazer essa jornada do autocuidado. Tem muita coisa dentro do espaço do cuidado paliativo que faz com que o paciente minimize a sua percepção de potência, de coragem, de força, de superação. E ele acaba também entrando numa fantasia de que é sempre o outro que tem que cuidar dele. Uhum. Que é o médico que tem que cuidar, o profissional de saúde tem que cuidar, alguém da família que tem que cuidar, a sociedade tem que cuidar, ele é frágilzinho, vulnerável, difícil, tudo muito complicado. E o propósito desse encontro é mostrar, abrir, né, os olhos dessas pessoas, para que elas percebam o quanto de vida que elas têm e o quanto é importante elas se acostumarem a dar valor a essa vida. E se acostumarem também que elas são capazes de cuidar de si mesmas e são capazes de encontrar dentro delas respostas para dores que são, às vezes, muito maiores do que uma dor física, secundária, uma doença que ameaça a continuidade da vida delas. Legal. Ana, você acho que não falou o seu nome completo, a sua formação, né? Eu sou médica, formada pela Universidade de São Paulo. Eu fiz a especialização em geriatria e gerontologia. E depois fiz... Logo no início já fez a especialização? Já, direto. Já saí da faculdade. Você já sabia que você queria? Na verdade, não tinha o que eu queria. Ah, é? Eu fiz o que era possível. Ah. Então, não tinha cuidado paliativo. Queria? Não tinha cuidado paliativo. Ah, você já queria o cuidado paliativo? Eu queria, mas não tinha. Não tinha? Não tinha.
Então eu me Mais aproximei da próximo geriatria geriatria. porque eu teria uma formação clínica muito boa e eu teria a possibilidade de cuidar de pessoas que estavam mais próximas da morte, fisiologicamente ou Sim, pela lógica. é pela lógica, né? Né? E aí o grande encontro na geriatria foi a capacidade de trabalhar em equipe, porque a geriatria é uma das poucas especialidades que oferece para o médico que está fazendo a residência a chance de entender o quanto o trabalho dele complementa os outros profissionais e Interessante não isso, né? alguém que atrapalha os outros profissionais, porque em geral os médicos atrapalham os enfermeiros, Cada um fala uma atrapalham o coisa. fisioterapeuta, atrapalham o psicólogo. O médico acaba se tornando muitas vezes um obstáculo à boa prática dos outros profissionais. E na geriatria eu aprendi o quanto nós integramos Mas você não esse sabia disso espaço. antes Não, de não entrar. sabia. Você descobriu Eu lá. descobri. Então eu entrei para uma possibilidade que poderia ser o mais próximo possível daquilo que eu queria e encontrei algo para além do que eu queria. Então eu nunca deixei de ser geriatra e é algo que para mim é muito potente na compreensão biográfica dos pacientes de cuidados paliativos. Porque você vai encontrar crianças, adolescentes que, apesar de terem pouca idade cronológica, são muito mais sábios do que muita gente de 40, 50 anos. Porque Então, tem menos hábitos cristalizados, né? Não, Também não. porque eles têm uma sabedoria nata decorrente do processo de adoecimento deles. Então, a intensidade do que é vivido durante uma doença acelera a sua maturidade. Sei. Então, entendi. Essas crianças, elas são muito sábias. Então, meu conhecimento de geriatria faz com que eu tenha a capacidade de ouvir a biografia delas, não minimizar. Falar assim, ela é só uma criança, é só um adolescente, sim, é imaturo. Não, vou falar direto com o pai. Fazer um tratamento padrão, né? É um tratamento padrão e um tratamento que exclui o adolescente. Né? Exclui. Então, você vai conversar. Teve uma professora que nós temos na casa do cuidado, que ela está na casa paliativa também, a Isis, que quando ela tem 13 anos, e ela quando dá aula, a primeira coisa que ela diz pros alunos, ela fala assim, deixa eu dar uma dica para vocês, vocês têm que aprender que quando eu estou na consulta, é comigo que vocês têm que falar, não é com a minha mãe, porque você pergunta alguma coisa para minha mãe em relação ao que ela está sentindo, mas você não pergunta para minha mãe se eu estou com dor, porque quem tem a dor sou eu, e é comigo que você tem que se relacionar. Então presta atenção, porque não é porque eu tenho 13 anos que eu sou incapaz de responder o que eu estou sentindo. Então, presta atenção, bem interessante. E a minha capacidade de ouvir a história das pessoas vem do que eu aprendi também na geriatria. Então, você falou de crianças, né? Aqui, as duas primeiras, anterior, que ocorreu com as lobas da casinha, né? Os retiros. E esse agora, com essas 9 pacientes, são todas mulheres, né? E o Tom, né? Que é uma das pessoas aqui responsável pela Vila Infinita, já falou que quer trazer homens. Eu achei bacana, mas não tinha me ocorrido ainda, né? Cuidados paliativos para criança, adolescente, gente mais jovem, né? Cabe, né? Porque... Sabe, claro cabe. Que cabe. É. Claro que cabe. E como que você imagina isso acontecendo? Cada um vai ter que ter um jeito diferente, né? Que não pode ser igual. Não vai poder ser igual. Nós temos uma... Não sei se é uma dificuldade, a gente pode chamar de dificuldade, mas na verdade é uma característica do masculino, de não se comprometer com partilha. Principalmente quando a partilha é feita com pessoas desconhecidas do mundo dele. Ou desconhecidas de pessoas desconhecidas, né? Ou de situações onde ele se sente exposto ou vulnerabilizado. Nós sabemos que em grupos de luto de homens, quando você chama uma mulher para mediar, então chama uma psicóloga, uma psiquiatra, uma médica paliativista, eles não falam nada, eles só escutam. Quando você coloca um profissional homem, eles se abrem, eles choram, eles expõem o que eles estão sentindo. Então, a vivência do processo de luto por perdas diversas, assim, às vezes é uma perda afetiva, a perda de um emprego, uma perda financeira, uma perda de um pai, de uma mãe, há muitos anos atrás, no grupo de luto, ele vai expor as lágrimas deles naquele momento, porque ele se sente seguro de se expor. Eu penso que ainda não chegou a hora do homem
em cuidado paliativo, se sentir seguro, de confiar que algo pode ser feito por ele. Então, eu tenho muitos homens pacientes. Uma porcentagem deve ser o quê? 10%? Não, eu acho que não chega, não é tão pouco assim. É. Tem muitos homens em cuidados paliativos. Ah, tá, mas que não... Mas eles não participam de projetos onde vários paliativos possam estar juntos. Uhum. Porque eu não, a impressão que eu tenho é que a posição cultural não permite que eles sejam corajosos a esse ponto. Legal. E as crianças e adolescentes, eles vão depender dos pais para poder estarem juntos. Tem um projeto muito incrível que é do Beabá, que faz como se fosse um retiro mesmo com crianças e adolescentes, num local onde tem muitas atividades, né? Eles precisam de muita coisa para dissipar energia. Então, se a gente fosse pensar em fazer alguma coisa aqui na Vida Infinita, a gente tinha que dar um grande upgrade de atividades, porque eles têm muita energia. Aqui mesmo, né? Nós estamos vendo que as meninas estavam falando ontem que estava todo mundo com cara, o staff com cara de acabado. Todo mundo ali, né, contemplando a energia das pacientes, eufóricas e brincando e cantando e dançando. Imagina, então, tipo adolescente, aí, né, criança. Aí, assim, não, o staff tá acabado e as pacientes estão ótimas, mostrando que elas têm uma energia que nem elas sabem que elas têm. E elas descobriram isso no processo de adoecimento, né. E de quem que foi essa ideia de trazer essas pacientes para um retiro? Quando começou o grupo de estudo lá do livro das Mulheres Correm com Lobos, começou uma discussão de ter um encontro presencial, porque foi feito também online. E todo mundo queria se encontrar, queria se ver, foi um estudo longo e tal. Então, partindo da necessidade delas. E aí, onde é que vai ser? Onde é que vai ser? Ah, vai fazer na sede da Casa do Cuidar? Como é que a gente faz isso e tal? E aí surgiu, eu falei assim, vamos fazer na Vila Infinita. O Tom também estava participando do projeto. E falou, não, vamos fazer na Vila Infinito. E aí surgiu o primeiro retiro, foi um baita sucesso. Né? Sim. Ontem a Flávia me falou que as pessoas que participam, né, da Casa do Cuidado, da Casa Paliativa, são todos voluntários. Sim. É assim mesmo, né? É. Eu fiquei muito surpreso, né? E de repente, conversando com a Flávia, eu percebi que eu também estou nesse processo, né? Como também, voluntário, né? Né? E eu perguntei para ela, né, como que ela entrou nessa história de ser voluntária. E agora eu pergunto para você, isso foi intencional? Vocês já determinaram que ia ser assim ou foi acontecendo assim? Nós temos na Casa do Cuidar, então, o que aconteceu nesse histórico da Casa do Cuidar? Quando eu fiz a Casa do Cuidar, era um projeto onde eu já estava numa visibilidade dentro do meu meio, do meio do cuidado paliativo. Isso foi em 2007, 2008, a gente começou as atividades, 2009 teve o primeira turma de cuidados paliativos da formação avançada, aquela formação de um ano inteiro. Aí foi, todo ano tinha formação, em 2012 eu comecei a trabalhar num hospice, que é uma unidade de cuidado paliativo exclusivo, que estava vinculada ao Hospital das Clínicas. Quando eu fui trabalhar no hospice, eu recebi um convite para participar de um TEDx. Ah, aquele TED. TED Talks lá, que na época, quando eu recebi o convite, eu não sabia direito o que significava, eu dei uma ignorada um pouco no convite, assim, eu falei, sei lá, o que é isso? E era um convite para celebrar os 100 anos da Faculdade de Medicina, da Universidade de São Paulo. Eu falei assim, mas acho que eu nem sou muito bem-vinda lá na faculdade, porque eu aceito cuidar das pessoas que morrem, né? E lá a gente aprende que não pode deixar as pessoas morrerem, né? Então, achei até que não era comigo. E era, eu fiz o TEDx, participei, gravou, foi pro ar em 2013 e é uma coisa muito assustadora o caminho que esse TEDx fez e abriu aqueles 18 minutos. O título do TEDx é A Morte é um Dia que Vale a Pena Viver. E esse TEDx atualmente, acho que a última vez que eu tive notícia, estava em torno de 3 milhões de visualizações. Olha só. E aí, por causa do TEDx, eu recebi o convite para escrever um livro com o mesmo título, A Morte é um Dia que Vale a Pena Viver, que atualmente está batendo 500 mil cópias no Brasil. E agora está sendo traduzido para vários países. Então, já tem contrato com 8 línguas. E isso mostra que o espaço
para falar sobre a morte, para ouvir sobre a morte, para ler sobre a morte, existe, mas também existe um preconceito. Sim. E quando tem o preconceito, só entra na história quem está se sentindo tocado por aquele assunto. Então os pacientes são os primeiros que procuram. Os familiares vinculados aos pacientes são os próximos que procuram. Uhum. E aí, com o surgimento desse grau de visibilidade, a Casa do Cuidar cresceu. Viabilizou, né? Viabilizou mais. Então, todos os recursos que nós temos do ponto de vista de grana, vêm do curso, dos cursos, da formação. E aí, na formação, a formação é paga. Uhum. E a gente remunera os professores que dão aula. Tá. Mas o trabalho com os pacientes é tudo voluntário. Então, o atendimento de pacientes, o suporte para a casa paliativa, mesmo as aulas que são dadas, são todas voluntárias. Nesse momento, nós tivemos um incremento de suporte, de apoio financeiro, por conta do Fórum de Cuidados Paliativos, que nós fizemos o ano passado. E foi muito legal, porque a gente fez e falou assim, ah, quem vai patrocinar? Eu falei assim, ah, mas precisa de patrocínio? Será que a gente não consegue viabilizar, né? Aí fala com um, fala com o outro, alguém dá um pouquinho do seu tempo, faz um desconto para fazer a parte do suporte tecnológico, né? A gente dá aquela chorada, as pessoas doaram parte do seu recurso para poder fazer acontecer, e a gente fez acontecer, a gente teve mais de 15 mil inscritos. Uau. E aí, quando isso chegou no ouvido de empresas vinculadas ao tema, né? Então, indústria farmacêutica, indústria de cosméticos e tudo mais, bateram na porta. Eles vieram procurar vocês. Eles vieram procurar. Falaram assim, oh, vocês não estão precisando de apoio? Tá? Falaram assim, pô, claro que a gente está precisando. E aí, esse ano, nós conseguimos viabilizar muita coisa com essas doações. E essas doações também que proporcionaram o nosso encontro aqui, né? Uhum. E isso é muito bonito de ver o quanto que o nosso trabalho... Se a gente tivesse colocado nosso trabalho como dependente de ajuda externa, a gente não tinha chegado onde chegou. Eu não teria chegado onde eu cheguei. Então você precisa acreditar que se você tem um sonho, se tem um propósito, você tem que dar o primeiro passo. Você não vai construir o que a gente tem agora do dia para a noite. Mas é graças a essa persistência que nós chegamos onde a gente chegou. E tem muito mais para fazer, né? A ideia é a gente poder levar a casa paliativa para Portugal agora. E mas peraí, a seguir no resto do mundo. Não, eu tô achando bonito toda essa história, porque quando esse propósito parte de um lugar amoroso, de lá da sua essência, parece que as coisas acontecem, né? É isso que você está falando, né? Acontece. E é isso que eu percebo na minha vida também. E aí, agora eu perdi o que eu ia falar. A gente estava falando do trabalho voluntário. Eu perdi, eu ia juntar com outra coisa. Tem uma outra característica do trabalho voluntário desse espaço, uhum. Chico, que é o desfecho é o fim da vida. Então, por mais que eu me dedique, eu não vou ver um paciente curado, podendo pensar em planos para décadas de vida. Isso não vai acontecer. A menos que aconteça um ou outro do que a gente chama da categoria do milagre. Porque todo mundo em condição de cuidados paliativos. Então essas pessoas, em algum momento, elas vão chegar no fim da vida delas. Se já não estão, né? Porque tem muitos que, quando vêm me procurar, já estão nos seus últimos dias ou nas suas últimas semanas de vida. Então eu falo que é um trabalho voluntário, onde você tem que ser feliz fazendo. Sim. Você não pode pensar que você vai fazer aquilo para o paciente ter alta, uhum. para ele voltar para casa, para ele... Claro. Não é um trabalho voluntário, por exemplo, com crianças que estão nos abrigos, que você quer reintegrá-las em famílias, que você quer que elas cresçam e possam estudar, que elas possam sonhar, que elas possam ter um futuro melhor. O trabalho voluntário do nosso espaço é um trabalho para um presente melhor, porque o futuro nós sabemos que vai ser de uma profunda delicadeza e tristeza, porque não dá para a gente fazer a analogia de que a gente vai trazer alegria para a morte. A gente vai conduzir esse processo triste com beleza, com cuidado, com afeto, com presença, então, mas vai terminar na morte. Mas dá dignidade para esse período, né, da pessoa ter até o diagnóstico. É o momento presente. É o momento presente, tá.
Mas eu não sei, eu tenho uma fantasia, né? Que eu sou uma pessoa que estou chegando agora aqui. De que a morte pode ser um momento de celebração também, não pode? Porque não tem culturas que celebram a morte? Tem culturas que celebram a morte, mas a gente vê na televisão só o pessoal dando risada, mas eles choram. Sim, eles choram. Mas é um choro talvez, não sei. Porque eu já tive na Índia, eu já vi isso acontecer lá. De gente cantando e fazendo Sim, festa faz mesmo, festa, né? Mas no travesseiro também. Chora. Tem tristeza. Essa é uma ilusão, Chico. É uma ilusão de achar que é tudo alegria, tudo celebração. Não, tudo. Ai, que não, bom. Mas assim, a qualidade do que a gente vive pode determinar uma morte menos dolorosa, talvez. Você pode tirar a dor da morte, mas não a tristeza da perda. Sim. Isso você não vai tirar, nunca. Uhum. Porque você ama muito uma pessoa, você cuidou dela, você viu que ela foi bem cuidada, ela viveu dignamente até o seu último minuto. Isso é algo que te ajuda muito a fazer né? a travessia do luto. É. Mas não vai tirar a saudade. Você não vai deixar de sentir falta da pessoa. Você não vai. Então, mas daí você vai ter saudade num período bom, de uma coisa boa, e não, não vai lamentar do que poderia ter sido feito, né? Isso não. Isso não. Você não vai ter a dor de um arrependimento. Sim. É. Mas você vai ter a tristeza da saudade. Isso tá. Vai ter. Tem uma história que está no livro do Newton Bonder, que chama. Acho que o livro chama O Sagrado. Que ele conta a história de um monge que morreu, um velhinho já. E aí, na sala onde está o corpo, tem um grupo de monges mais velhos que chora. E tem um grupo de neófitos, uhum, que confabula entre si e se questiona. Olhando lá fora, a população está inconsolável. Tá? Todo mundo amava muito aquele monge. Ele tinha feito muito bem para aquelas pessoas. Mas a população do lado de fora do templo chorava desconsolado. E do lado de dentro havia o grupo de monges mais velhos que chorava delicadamente. E aí os neófitos se perguntavam: mas eles não sabem que isso aqui não é nada, que isso é uma passagem, que a vida segue, a vida prossegue. É fácil entender porque os lá de fora choram, porque eles são ignorantes. Eles não sabem que isso aqui é algo que não faz sentido, né? A vida é para a morte, a gente se prepara para esse momento. Por que que eles choram? E alguém tem coragem de ir lá perguntar para um dos velhinhos lá por que que ele chora. E aí ele responde: nós choramos porque nós compreendemos sim que aqui é uma passagem, mas esta vez que nós encontramos foi única e nós choramos de saudade por isso. Ok. Então, o neófito entendeu aqui. O neófito entendeu. Legal. Ô Ana, você estava falando, né, de Portugal, eu te interrompi aquela hora, né? Vocês querem expandir, como que dá para expandir isso, né? Nós fizemos um trabalho de parceria com Portugal na época da pandemia, que foi um podcast chamado Pílulas de Saber e Sabedoria. Nesse podcast, nós fornecíamos ferramentas de curta duração para que profissionais de saúde pudessem se perceber mais capazes de lidar com aquele caos que foi a pandemia para o profissional de saúde. Foi muito sofrimento. Então, nós tínhamos episódios de meditação. Tem um episódio que é um episódio dos mais emocionantes, onde a Denise Cato, que foi quem conduziu essas meditações, o áudio com a voz dela, ela fez uma meditação guiada de colocação de paramentação, para você fazer a paramentação consciente. Muitos profissionais de saúde se contaminaram, porque na hora de trocar de roupa, eles erraram alguma ordem. Sim. Das coisas, uhum, porque estavam muito cansados ou porque estavam muito tristes por tudo que viveram durante o dia. E nessa hora de desatenção é onde a falha acontece e a doença entrou. Nós fizemos episódios de poesia. Então, Afonso Cruz, que é um português, gravou, Antônio Fagundes gravou, João Signorelli gravou, eu gravei também. Tivemos episódios de prática técnica,
Como que você prepara a medicação para alívio de falta de ar? Como é que você dá uma má notícia? Como que você identifica um processo de luto complicado? Como que você se comunica compassivamente com o paciente, com a família, com a equipe? Isso foi um grande sucesso no Brasil e em Portugal, foi uma parceria, então tinha médicos portugueses... Então era uma troca de experiências, Não foi uma troca, foi um trabalho em conjunto. Nós fizemos um projeto que foi útil para os dois países. Tá. E aí, a partir disso, se aprofundou essa conexão com Portugal e o desejo de levar a Casa do Cuidar para Portugal. Então nós começamos... Tem alguma coisa parecida lá, não? Não tem nada parecido. Então nós começamos esse trabalho com os cuidadores informais, que também é um espaço que não é visto, é tipo uma pessoa que trabalha muito que é invisível. É uma filha que cuida da mãe, que cuida do pai, ou que marido que cuida da esposa, uma criança doente, enfim, um contexto de total invisibilidade dessas pessoas no trabalho delas e sem orientação como fazer. Uhum. Então nós começamos o ano passado a desenvolver essa ideia, né, de como que nós vamos viabilizar isso. O online é o caminho, mas nós conseguimos, porque o cuidador informal, ele não tem tempo de vir fazer aula, tá, entendeu? Ele tá tem que estar lá, tá lá cuidando. Então muitas aulas que nós demos para cuidadores informais, na parte de trás tinha lá uma caminha com o paciente deitado ou numa cadeira de roda, porque ele está ali cuidando. Então ele está... com a câmera ligada ou às vezes desligada, mas ele está fazendo o trabalho dele e aprendendo ao mesmo tempo. E dezembro do ano passado nós assinamos, eu fui para Portugal para ir no cartório lá fazer a assinatura do estatuto e agora começamos as parcerias com o Instituto McDonald's, com institutos do interior de Portugal, porque tem muitas pessoas idosas que são cuidadas por pessoas que não têm formação para cuidar, então essa necessidade de aprender é muito urgente para elas, para essas pessoas. E nós estamos fornecendo essa formação. Ana, o que você acha? Porque assim, me parece que é uma coisa do momento nosso que nós estamos vivendo como humanidade, né? Como é que a gente não percebeu isso antes? Será que nas sociedades mais anteriores à nossa, que eram menores, os grupos, era natural cuidar dos mais velhos, já existia um mecanismo e alguma coisa rompeu esse mecanismo e nós estamos retomando de novo esse cuidado com os mais velhos, né? Eu não sei se nós estamos retomando nada. Nós estamos num processo muito embrionário de tomada de consciência. Não, mas você não acha que antes existia? Eu não sei como era. Não participei desse momento para saber. Mas as histórias que eu escuto são de um respeito baseado numa autoridade ou num poder. Sei. E não um respeito baseado numa namorosidade. Você respeitava seu pai, seu avô, porque se você não respeitava, você apanhava. Sim. Então, eu não penso que era tão legítimo assim. Sei. Pelo menos na sociedade ocidental. É. Talvez na oriental, algo bem diferente. Em termos de respeito. De fato, a sabedoria do ancestral. Uhum. Eu penso que aqui o respeito vinha do medo do ancestral. Então, muitos pais eram verdadeiros senhores de escravos, né, com seus filhos. E isso... Não reinou amor, não. Uhum. Não sei se o passado era tão maravilhoso assim, não. Entendi. Eu estou imaginando lá para trás, assim, bem para trás, quando a gente vivia em grupinhos, assim, na floresta. É que, na verdade, lá para trás, acho que 30 anos... Então, né? 30 anos já era idoso, né? Então, porque não passava disso. Então, você falou de Portugal, né? Mas tem aqui no Brasil também, vocês estão querendo ampliar essa coisa da Casa do Cuidar, né? Vocês estão para capacitar as pessoas? Nós já capacitamos pessoas no Brasil todo. A ferramenta do online fez com que a acessibilidade a esse projeto fosse indiscutível. Não, mas eu estou falando com base numa coisa, que uma vontade do Tom, que eu não sei se é a sua também, que é de ter núcleos como vocês são em São Paulo, né? Vocês estão sediados em São Paulo. Espalhados, porque para que vocês não precisem participar desse processo, né, todo, né, que outras pessoas... Eu acho que tem alguma coisa da descentralização que está alinhado com o nosso contexto, mas nós ainda não temos condição de fazer isso, porque não tem número de pessoas
suficientes para fazer. O que nós temos hoje de staff da Casa do Cuidar não é replicável ainda. Não é replicável. Não é replicável. Não temos. A quantidade de pessoas envolvidas nesse trabalho que nós temos aqui em São Paulo é um número que eu considero insuficiente para tudo que eu sonho ainda fazer. Então, eu quero saber qual é esse sonho seu. É insuficiente. E replicar o projeto pode dizer respeito, talvez, a experiências locais do projeto central. Sim. Então, você vai ter um encontro como esse que a gente está fazendo aqui, de cuidados para pacientes, de autocuidado para pacientes, num local em Salvador, num local em Recife, num local no Rio Grande do Sul. Mas isso não significa que lá tem um núcleo que dá continuidade no dia a dia, com reunião semanal, planejamento, discutindo, acolhendo pacientes que estão... Nós temos uma infraestrutura de reconhecimento do cuidado, do risco, do caminho a seguir, muito cotidiano. Porque aqui nós vemos uma situação de celebração, é uma situação extraordinária, mas os ordinários dias da nossa realidade, eles são feitos de muito trabalho. Uhum. Então, agora a gente está celebrando, vamos comemorar, vamos sair, né, do comentário, que beleza, mas o que tem de não manifesto para tudo isso se manifestar é muito trabalhoso e precisa de uma competência não só humana, mas também técnica, porque tem cheio de gente que vem e fala assim, nossa, que trabalho lindo, quero trabalhar com isso, mas a pessoa não dá conta nem da própria vida. Vai dar conta da morte do outro. Então, mas aí teria que ter esse trabalho da pessoa. Exatamente. Olhar para si mesma e se trabalhar para poder trabalhar para os outros, né? Exatamente. E isso é uma construção que não é de uma hora para outra. Eu falo, existe sim a necessidade de transpor a grandes abismos. Uhum. Tom fala muito isso, né? Existe um abismo entre nós e o mundo lá fora em relação à consciência, à capacidade de trazer isso para o dia a dia, para o cotidiano do profissional de saúde, para o cotidiano de uma família que está com alguém doente em casa. Falar sobre esse assunto ainda é um grande tabu aqui no Brasil. Mas estamos conseguindo reduzir esse tabu. Uhum, né? Sim. Mas é uma redução que eu preciso ser ao mesmo tempo persistente e encontrar felicidade em pequenas realizações. Você está fazendo, né? E também continuar sendo ambiciosa de chegar mais longe. Mas eu preciso tomar muito cuidado com a ganância. Tá. Porque a ganância vai esgotar a minha energia. Eu nunca vou estar satisfeita com aquilo que eu estou fazendo. Porque num país como o nosso, com as proporções, a proporção continental que a gente tem, se você não ficar feliz com um pouco, você vai ser infeliz eternamente. Exemplo, nós deveríamos ter pelo menos 3 mil serviços de cuidados paliativos para dizer que a gente oferece o mínimo necessário no nosso país. 3 mil serviços é o quê? De cuidados paliativos. Modalidade de abordagem? Serviços de cuidados paliativos. O lugar onde você encontra cuidado paliativo. Lugar, ponto, tá. Né? Então você pode ter um serviço de cuidado paliativo, que é um grupo de profissionais que está dentro de um hospital e vai fazer visita em cada leito para orientar o cuidado paliativo. Profissionais formados, competentes. Pode ser um espaço físico, pode ser um hospice, como eu comentei há pouco, pode ser uma enfermaria dentro do hospital. Uma condição próxima do bom seriam 3 mil serviços. Nós temos 200. Então, tem gente que fala para mim, você faz cuidado paliativo? Você não acredita em milagre? Eu falei assim, olha, se isso que eu faço diante da minha realidade não for acreditar no milagre, eu não sei quem acredita. Eu continuo sendo incansável. Você, mas Ana Cláudia, pelo amor de Deus, quando tiver 500 serviços, talvez você nem esteja viva. Eu falei, é possível. E daí, mas né? Se eu tiver contribuído para um, dois, eu tenho que me sentir feliz. Mas eu sinto como uma semente minha... que é semeadora. Estão plantando. Eu acho que meu trabalho é ser semeadora mesmo. Talvez não vai ver a árvore, nem os frutos da árvore, nada, né? Mas estamos aí. Se alguma pessoa se identificou com o que a gente está conversando aqui, quer participar, como é que ela pode encontrar vocês? Nas redes sociais é muito fácil encontrar a gente, né? Casa Paliativa,
Tá no Instagram, tá no Facebook. No Facebook é grupo fechado, é só para pacientes e familiares. Eu brinco, é um grupo fechado para desenganados. É, as pessoas que não são mais enganadas. Tá. Então, não entra todo mundo no grupo do Facebook. No Facebook. No Instagram dá para seguir, né, as postagens todas que a gente faz. Casa Paliativa, Casa do Cuidar. Tem o meu Insta também, que é Ana Clau Quintana Arantes. E tem o site, né? Tem o site, que é acasadocuidar.org.br. Legal. E aí, vai ter telefone já nesses lugares? No site tem um telefone, que é o WhatsApp da nossa secretária. É um WhatsApp que não está disponível 24 horas, 7 dias por semana. Então, é melhor mandar um e-mail quando tem alguma uma dúvida pontual. E no WhatsApp, mandar... Deixa uma mensagem, pode, deixa ali, a mensagem, né? Lá. É. Ô, Ana Cláudia, dentro dessa... Você está com tempo ainda ou não? Não sei. Tem um pouquinho ainda. Tem, Então eu quero te fazer uma pergunta. É o seguinte, você é geriatra, é isso, né? E eu vejo as meninas que tiveram aqui no retiro anterior, todas estão fazendo uma medicação que eu podia chamar de convencional, né? Como que é abrir para algumas coisas alternativas? Vocês estão abertos para isso? Então, terapias a medicina, então, a terapia tem um nome que já não é muito sensato. Então, a alternativa é quando você tem que escolher uma coisa ou outra. É, complementar é quando você trabalha em conjunto. Então, você tem nas terapias complementares grandes parceiros de apoio. Mas dentro dos terapeutas complementares, você vai ter radicalismos tão difíceis e nocivos quanto na medicina convencional. Porque vai ter terapeuta da medicina complementar que vai dizer que o que ele faz é absolutamente único e vai curar todo mundo. E isso é tanta mentira quanto o oncologista dizer para o paciente que ele vai tomar quimioterapia e na quinta linha de tratamento ele vai ficar curado. Enquanto as pessoas não se conscientizarem que os trabalhos são complementares, eles não são exclusivos, e eles não podem prometer aquilo que eles não são capazes de oferecer, que eles gostariam de oferecer, o oncologista gostaria que a quimioterapia curasse o paciente, ele não é tonto, né? Vai gostar, vai ficar feliz de ver um exame normal. O terapeuta da complementar também vai ficar feliz com um exame normal. Só que eles não podem transformar o doente num instrumento da felicidade deles. Eles têm que trabalhar para o bem-estar do paciente e não para a cura dele. Porque todo mundo que trabalha para a cura atropela o doente, atropela a vida dele, atropela a biografia dele, atropela a história dele do processo, da jornada. Porque existe uma travessia até a cura. E fica todo mundo querendo olhar onde vai chegar. É como se você fosse passar esse caminho lindo que tem até a cachoeira, olhando a foto da cachoeira. Você vai tropeçar no caminho. Você não vai perceber as pedras que tem, você não vai perceber também a beleza que tem no caminho até a cachoeira. Então, a terapia complementar tem seu papel, mas não é protagonista. Assim como a terapia convencional também não é protagonista. Protagonista é a pessoa que toma o remédio. É ela que decide. Ela não pode ser vítima de uma ameaça ou de uma ilusão, tanto de um lado quanto do outro. Então, mas de uma certa forma, por exemplo, ler aquele livro, né, Mulheres que Correm com Lobos, é tomar consciência da responsabilidade da pessoa sobre o que acontece na vida dela. Você também enxerga assim, é isso? Eu enxergo que toda forma de consciência acerca do que você tem condição de fazer, de refletir durante o teu processo de doença, é válido. Então, não dá para a gente usar o recurso do complementar, por exemplo, uma leitura é uma terapia complementar. Mas não dá para você utilizar esse recurso como uma ferramenta de culpabilização da pessoa. Porque tem gente que faz má interpretação de texto. Tem gente que fala, né, que falta tudo no mundo, inclusive capacidade de interpretar texto. Mas e aí daí fala tem assim, a psicóloga acompanhando, no caso. Tem a psicóloga acompanhando, mas de novo, né? Você tem que ter alguém da psicologia que também saiba respeitar o dom da palavra. Porque se você falar uma bobagem, você envenena a alma da pessoa também. Se você chegar para uma mãe e falar, uma mulher que está com câncer de mama e falar que a culpa é dela. Que é responsável, que usa mal a palavra responsabilidade, claro, claro. Né? Você, a culpa é sua que você está com câncer. Porque ele não peso, perdoou, né? Você não teve eu entendi, um. Tá. Então, não, isso é feio. É. Isso é bem feio. Então,
É que eu não sei, eu queria ter o talento de poder fazer essas pessoas ouvirem a si mesmas, como se elas estivessem falando para elas. Como que elas iam se sentir? Né? Se você chegar, se escuta uma pérola do tipo, ah, a pessoa acabou de perder o marido, ela chega para você e fala assim, ah, fica bem, porque você é jovem, você vai casar de novo, né? Ou atendi uma pessoa recentemente que ela ouviu essa, mas você tem dois filhos, você tem que cuidar deles e tudo, tem que parar de ficar sofrendo. Teu marido morreu, ele não sofreu, então teve uma morte súbita, então ele não teve sofrimento, você tem que pensar nos seus filhos. E ela fala, mas tem alguma coisa errada comigo, porque todo mundo diz que eu tenho que pensar Que eu devia estar bem, né? e eu não estou bem, eu estou sofrendo. Aí eu falei para ela, assim, eu vou te ensinar a ser um pouco. Se você gostar da pessoa que falou essa bobagem para você, você perdoa, fala que, ah, estou tentando, tal, você dá uma desconversada. Mas se você realmente não quiser mais ser aborrecida, você vira para ela e fala assim, ah, que bom que você pensa assim. Quando você perder seu marido, você sabe o que fazer da vida, né? Porque você sabe se meter na minha, você cuida da sua, né? Foi o momento da consulta que ela parou de chorar e começou a rir. Eu falei assim, ó, você vai pôr uma pá de cal no relacionamento. Você vai falar isso, a pessoa vai atravessar a rua do outro lado. Mas a mania que as pessoas têm de consertar o problema que elas não têm. Pois é. Ô, Ana Cláudia, você quer falar alguma coisa que eu não teria perguntado? Não sei, o que mais você Não, não queria sei. fechar? Não, tem muita coisa pra gente conversar, mas eu não sei. Eu acho que deixa pra outras vezes, assim. Acho que já tá bom isso aí. Então eu quero agradecer você, Ana Cláudia, pela oportunidade de você tá dando uma entrevista aqui pro nosso canal, né? Eu gosto de variar bastante o nosso canal, acho que dessa vez vai variar bastante mesmo. Não, foi um prazer, Chico. Muito obrigada por esse espaço no canal e que a gente possa chegar em muitos ouvidos e muitas consciências com esse nosso propósito. Porque o mundo só muda quando todo mundo apoia, né? A mudança. Eu também falo isso. Eu desejo que essa nossa conversa chegue nos corações e nas mentes das pessoas e mobilize, mexa alguma coisinha, né? E de alguma maneira positiva, melhore a vida delas também. Muito Obrigado, então. obrigada. E eu sendo comida pelas formigas. Não, essa formiga não come. Eu vi que estava acontecendo isso. Eu falei, ela deu. Não, não São deu, ela deu, sim, formigas não foi eu. carregadeiras, sabe?